Será que seu sorriso pode estar sob ameaça sem que você perceba? O bruxismo, o inimigo invisível dos seus dentes, pode estar rondando neste exato momento. Imagine acordar com dores de cabeça, incômodos nos ouvidos e uma mandíbula dolorida. Com 25 anos de experiência como dentista, o Dr. Marcelo está pronto para ser seu aliado. O bruxismo é uma ameaça real e pode causar problemas sérios, incluindo desgastes, fraturas e até a perda de dentes.